a sua política para o transporte coletivo da nossa cidade? Resposta. Do estado como um todo, transporte. Quando eu fui prefeito da cidade de Manaus, eu iniciei um projeto chamado Expresso, que é o de corredor exclusivo, que agora, 10 anos depois, está sendo adotado em todas as cidades que vão sediar a Copa do Mundo. O meu secretário de obras era o Omar Aziz e era vice-prefeito de Manaus à época. Nós implantamos esse projeto, você lembra bem, que nós, os ônibus tinham ar-condicionado, todos os ônibus eram articulados, eram ônibus novos, e implantamos 80% do projeto. Infelizmente, esse projeto foi interrompido e não foi concluído pelo prefeito que me substituiu, que foi o prefeito Carijó. O sistema de transporte coletivo foi interrompido, o programa não foi concluído e a prefeitura devolveu a última parcela dos recursos para o BNDES. Infelizmente, fazem política assim. Queriam me prejudicar e acabaram prejudicando a população que hoje, 10 anos depois, tem um sistema de transporte inteiramente falido. E agora vão adotar o mesmo sistema que é o de corredor exclusivo. Como vocês podem ver, a gestão do candidato que eu fiz a pergunta, ela tinha como vice o outro seu opositor na administração da cidade. E aquele projeto que foi implementado na nossa cidade, ele só teve duração e uma apresentação muito bonita na televisão. Na realidade, a população, os trabalhadores que utilizam esses serviços, eles ficaram com um sistema de transporte com uma passagem cara, ônibus sucateado, e aqueles corredores chegaram a causar, Alfredo, vários problemas de acidente pela falta de direcionamento e a engenharia imposta naquele projeto. Passagens caríssimas, ônibus velhos e mesmo no seu mandato foi retirados os ar-condicionados. Tempo encerrado, candidato. Bom, não foi no meu mandato, eu implantei o sistema, era um sistema tanto que vai ser reimplantado em Manaus. Em relação ao governo do estado, o governo do estado está numa situação extremamente difícil. Depois que o Eduardo saiu do governo, o governo parou, acabou. O hospital de São Gabriel e de Tabatinga, os dois administrados pelo exército, estão para fechar, que há 6 meses na administração do atual governador não recebem os recursos para dar atendimento à população. Quantas e quantas pessoas estão doentes e podem morrer pela incompetência de gestão que tem o governo do estado. Os estudantes do interior estão sendo despejados do lugar onde moram, da UEA, por falta de pagamento há 6 meses. É esse o governo do estado que aí está, que está totalmente descontrolado. Depois que o Eduardo saiu do governo, o desmatamento no Amazonas cresceu 59%. Todo o esforço feito para a preservação do meio ambiente, para ganhar respeitabilidade lá fora, foi jogado fora em 6 meses de trabalho. Ok, o candidato Omar, quero avisar para a produção que também está solicitando aqui um direito de resposta. Agora, aguarde um minuto, aguarde por gentileza, agora vamos ao Herbert. Se vocês verem, os dois projetos, dos dois candidatos que estão na frente das pesquisas, são bastante parecidos. E significa para você, trabalhador que utiliza esse serviço, mais uma vez, um estelionato eleitoral. E nós achamos que nós não podemos permitir. Por isso nós apresentamos como alternativa Candidato, candidato, desculpa, eu me atrapalhei aqui. O senhor não tinha mais direito à tréplica, terminava com o candidato Alfredo.